A gente vai estar começando a nossa atividade com a oficina de jiu-jitsu. A gente está dando início, como está fazendo nosso comprimento de centro. Juntou os dois pezinhos, bate a mão lá. Os. Isso aí. Vamos fazer um aquecimento, uma preparação para o nosso corpo, tá? O sensei vai estar fazendo aqui e vocês vão estar fazendo junto comigo aí na casa de vocês, tá bom? Vamos lá? Então, o primeiro movimento que a gente vai fazer, vai achar uma parede, tá? O sensei vai fazer essa parede aqui, ó. Coloca a mão na parede e eu vou jogar, ó, minha perna para cima. Segurar um pouquinho, tanto eu conseguir. Isso, abaixou. Levanta mais um pouquinho, segura. Isso, conseguiram fazer aí? Agora vai ficar sem parar, ó, fazendo esse movimento aqui lateral um pouquinho. Isso, perfeito. Agora troca de lado, tá? Levanta um pouquinho, segura. Até onde consegue. Volta. Respira um pouquinho. Vai lá de novo. Perfeito. Agora joga, ó, sem parar. Solta bem a perna aqui, ó. Isso aí. Certinho. Agora, a gente vai fazer o movimento batendo aqui na coxa, ó. Rapidinho. Pode fazer um pouquinho lá. Parou. Respira pelo nariz. Solta pela boca. Perfeito. Agora vai relar lá no calcanhar, tá? Vai com a mãozinha lá no calcanhar. Perfeito. Isso aí. Vamos lá. Respira de novo. Respira pelo nariz. Solta pela boca. Vamos lá agora. Fazer outro. Vamos lá no... no chão, junto os dois pés, tá? Vai fazer um pouquinho de borboletinha. Pode contar até 10, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso aí. Agora, eu vou esticar as duas pernas, coloca as duas mãos no chão, passa uma perna por cima. E vai fazer o movimento do mata-leão, tá? Vamos aprender a fazer o mata-leão hoje. Já fazendo o alongamento e o aquecimento, e a gente já treina o movimento. Passei a perna por cima, cruzando, venho com o meu braço, ó, e vou laçar o meu joelho, tá? Venho com o braço, ó, lacei o joelho, a minha mão que laçou, o braço que laçou o joelho, o outro braço eu vou esticar, e a mão vai vir na articulação, ó. Vendo a articulação do braço, jogo, faço uma mão apontando para cima aqui, ó, e eu jogo atrás da cabeça. Isso, voltei. Aí eu vou cruzar do outro lado. Cruzei desse lado, abracei, fechei a mão lá, ó, articulação atrás da cabeça, empurrei do outro lado agora, respira. Isso, mão, as duas mãos no chão, passa uma perna por cima, vem abraçando o joelho, a mão que abraçou vai lá no outro braço na articulação, fechou, vem ó, com a mão de faca atrás da nuca, tá? E aqui eu vou segurar, até o meu adversário desistir, tá bom? Bem facinho de fazer, vai lá na outra perna, passou por cima, ó, as duas pernas esticadas, escolho um lado, passo por cima. Sola do pé no chão, não fica com a perna virada, tá? Sola do pé no chão. Abracei, fechei, entrei. Passei, abracei, entrei, fechei, tá? Este movimento é conhecido no jiu-jitsu como mata-leão, tá? É uma posição onde a gente envolve o pescoço do nosso oponente, tá? Fazendo uma pressão aonde
que o adversário é obrigado a desistir, tá bom? Vamos fazer o último movimento agora. Vou jogar minha perna para trás, segurar um pouquinho, abaixei, fiz o triângulo. Joga a perna para trás de novo, abaixei, fiz o triângulo do outro lado. Joga a perna fazendo uma gangorra para trás, vou ficar com o meu peso em cima do meu ombro, não force o pescoço. Ó, as duas mãos fazem uma base aqui na coxa. Tá? Na hora que eu desço, eu solto e já fecho o triângulo. Jogo para cima, abaixo e fecho o triângulo. Então, esta foi a nossa videoaula de hoje. Espero que vocês gostem e treinem bastante. Osso!